Deus. Apresenta, você apresenta ela. Essa é a Mariana, irmã do seu Pedro. Que naquele dia eu chamei tanto o seu Pedro que hoje veio a Mariana representar no lugar dele. É. E melhor, porque pelo que você falou, ela nunca erra, né? Ela não erra, ela faz tudo certinho. Beleza. Desde o tempo do seu Pedro chegar, ela ainda ensinava o seu Pedro. Uh-huh. Mas o seu Pedro ainda acertava. Mas eu não acertei, gente. Mas hoje eu vou acertar. É porque ela precisava vir aqui. Ela precisava vir aqui. Ô, dona Ana, fala o seu nome inteiro, como que é? O meu nome é Ana Maria Barbosa. Nascida onde, dona? Sou nascida lá no município de Paraisópolis. Uhum. Mas a minha terra mesmo é Conceição dos Ouros. Terra do Pulvilho Azedo. Opa! Terra do Pulvilho Azedo. Aí o pastel, a minha mãe fazia muito pra gente. Então ela aprendeu com a mãe dela. No armazém dela não faltava o pastel que ela fazia para o povo comer com... De aperitivo, com as pinguinhas lá. As pinguinhas, né? Lá ela sempre fazia pra gente, pra criançada, pra dar de café, né? Cafezinho da tarde, pro povo. E dona Ana, vocês faziam outro recheio ou era só com carne mesmo moída? A minha mãe adorava mais esse tradicional, né? Carne moída com batata. Batata era indispensável. Ah, botava batata no recheio? No meio da carne. Tá. Hoje vai ter batata, Alexandrina? Eu posso cozinhar. Tá. Vamos fazer com batata, que é do jeito que a senhora aprendeu? É, vamos fazer. Vamos? Pode ser. A senhora quer dar um resumo da receita, sim? Ou a senhora prefere ensinando e fazendo? Como que é? A minha mãe era aquele estilo, né, tradicional, há muitos anos atrás, não gostava de balança, nem medida. Ela falava que a melhor receita era o olhômetro. Tá vendo? Tudo que ela fazia, colocava lá uma quantidade, ela já via o que ela podia pôr. Né? Acrescentar mais ali, é tudo olhômetro, isso aí é maravilhoso, muito gostoso, saboroso, tudo certinho, tinha nada errado. Quando ela inventava de fazer medido certinho, não dava certo para ela. Ela falava, certo é no olhômetro mesmo. Isso aí é melhor. E a senhora faz olhômetro? Mas eu né? Porque a gente já vive outra época, eu já prefiro, né? Medir. Ali, tem meio quilo, né, de farinha de milho. Farinha de milho. Para esse meio quilo, eu vou acrescentar 2 copos de água fria para poder hidratar um pouco a farinha de milho. Depois de hidratada a farinha, a gente vai acrescentar o polvilho. Pode ser azedo ou doce, tanto faz. Ele é azedo. Gente, eu nunca experimentei. Do doce. A minha mãe também nunca experimentou fazer com doce, não. Então é azedo. Era o azedo, então a gente comprou azedo. Tá bom. E quanto que vai de polvilho pra isso? Daí pra esse tanto de farinha, a gente vai acrescentar metade, 250 gramas de polvilho. 250 gramas, é bastante, hein? Acho que a Alexandre não botou tudo isso não, da outra vez. Então... E a água? A senhora falou 2 copos, né, de água? De água fria. Fria, primeiro. É. E depois da água quente. Depois a gente vai acrescentar desse copo aqui, que eu não sei quanto que veio dali, né? É, tinha que medir do pequeno, né? De água fervendo. Tá certo. E essa água fervendo a gente pode aromatizar ela, pode pôr um pouquinho em caldo quinor, pode acrescentar sal, um pouquinho de óleo. E um pouco água pra ferver. Tá. Pera, a Alexandrina é muito rápida, ela já tá fazendo umas coisas aqui. O que você já contou, Alexandrina? Não, a batata eu pus pra cozinhar. Pois a batata pra cozinhar, então tá bom. Tá bom? Tá bom. Tá perdoada, velho. Daí você põe essa água ferver. Essa água pra ferver. Vamos medir pra ver quanto tem dessa água aí? Então, dá uma medidinha, dá uma medidinha. Pra ver quanto tem, pra o pessoal ficar sabendo. Vai dar 1,5 mais ou menos. É. É. Esse daqui é o quê? Acho que pode completar aí, põe 2 copos. Pode botar 2 copos então. Então é 2 copos de água fria e 2 copos de água fervendo.
Ai, certo? Eu não sabia dessa. Ah, então, tá diferente já do jeito que você fez, né? Então, olha. Eu não sabia dessa. Você tem tempero aí? Tem, deixa eu ver aqui. Um caldo aí, né? Tem tempero baiano, não serve? É porque o Chico... O Chico é muito chato. Você fica quieto, Chico. Eu fico quieto hoje? Você fica quieto. Nossa, a Alexandrina me botou de castigo hoje, viu? Você fica quieto. Só porque tem visita, né? Você tá aproveitando. É esse pacote. Não, porque a gente tá falando assim, vai pôr caldo aqui, não, ele, né? Não tem tempero baiano, né? Deixa ela falar aqui, Alexandrina. Pô, diga aí, dona Ana. Esse pacote é de 500 gramas. Isso. A gente tá virando aqui, né? Olha, ela explica direitinho, aprende com ela, viu, Xandê? Então, mas ela é professora. Ela é professora. Viu? Ela sabe. Ela me dá um trabalho, dona Ana. Porque ela vai fazendo as coisas, eu tenho que correr atrás. Olha, né? Comadre, o caldo que não. É, pode pôr lá. Tá. Uhum. Dá uma secadinha. Ah, tá. Peraí. Com a mão mesmo. Vamos não, mostrar, peraí, deixa eu cortar aqui. Cometendo crime, quer dizer, colocando caldo de novo. Fica quieto. Fica quieto, Chico. Fica quieto, Chico. Deixa eu... Ele não gosta de cozinhar com caldo de quinoa, não, comadre. Por isso que ele tá falando isso. Porque eu sou magro, assim. É, por isso. Bom, água fria já vai, né? Água... Agora aí a carne, peraí que eu vou pôr a carne. Tá, você vai temperar a carne, Alexandrina? Eu vou cortar... Então, a carne eu vou deixar você temperar do jeito que você tempera, ah, né? Ah, tá. Tá bom, mas eu não vou colocar gordura de porco. Também. Ela tá esperando água fria, cadê, não é? Cadê a água fria? Água fria? Ó, pode pegar aqui, comadre. Cadê o copinho? Não foi para o copinho. Olha lá, comadre. Deixa eu aprender aqui. Vale baixo, Alexandrina. Tá bom aqui. Dois copos de água fria, né? Pra hidratar a farinha. Tá certo. É o Murilo que tá hidratando. Pode pôr um... Mais ou menos, né? Não é? A senhora vai ver pela consistência depois, né? Eu já higienizei a mão. Ah, tá bom. Já lavei a mão. Ali, sim, senhora. Né? Sim, senhora. Esse tanto de água aí que é um... É um segredo também, né? Porque a pessoa tem que saber, né? É, não pode pôr muita água, porque depois vai mais água. Nossa, já ferveu com mais. Já ferveu? É, que hoje tá calor, né? Peraí, deixa eu pôr o sal. Então vamos botar sal aqui. Além do caldo... De quinoa. De quinoa vai... Não enchei homem, não. Assim? Tá bom, né? É. Ok. Eu sou assistente da comadre. Eu já pus, comadre. A senhora já pôs a... Já pus aqui... Um pouquinho de água. Dois copos desse aqui de água. Ah, tá. Tá. E já passou a mão aí dentro já também. Já misturei bem e umedeceu. Não, não pode umedecer muito. Ah, tá. Porque senão, que se ficar muito úmido, daí é difícil pra consertar. Agora, se ficar mais seco, a gente vai pondo água devagar, até dar ponto. Tá. Então nós vamos pôr aqui um pacotinho de 500 gramas. Não vou botar metade. A gente vai pôr metade aqui. Tem gente que põe muito pouco, uma colher e meio quilo, daí não dá liga, né? Ah, ela que vai dar liga então? É, ela que vai, não vai deixar. Não vai deixar rachar, né? Rachar. É, acho que deu metade, viu? É. Deu certinho, metade. Metade, né? Isso. Daí eu prefiro não misturar muito, dá só assim uma espalhadinha só por cima, ó. Ah, é? Não mistura então? Não mistura lá tudo por cima. Ah, eu misturei. Por causa que daí ela né, fica fraca, então quando assim daí faz a goma mais na cozinha. Pega mais água quente na goma mesmo, né? Aí eu misturei. Aí vai jogar água quente. Aí eu misturei. Quente bem, fervendo mesmo, né? Aí pode pôr. Aí vai espalhando água quente por cima. Que eu vou mexer aqui, vai. Quer mais água? Será que não deu ponto de goma ainda? Que é por causa que depois a gente vai acrescentar água fria pra chegar. Ah, vai pôr água fria? É, até dá pra amassar, né, comadre? É. Então, essa água fervendo aí foi pra soltar a goma da farinha, é isso? É, pra dar liga aqui no polvilho. No polvilho, aliás, é. O polvilho tá cozidinho. A comadre, mexe que daí a comadre tá, né? Tá bem diferente do jeito que a gente fez, hein, Alexandrina? Bem diferente, cara.
Daí a gente vê se precisar de mais, um pouquinho de sal, né? Porque a massa não precisa ser salgada muito, tem que ter o sal para dar sabor, né? Mas e depois vai o recheinho, né? É. O recheinho é que tem que ter um sabor, né? Ó, vamos mostrar como é que é o mais ou menos o ponto aqui. Vai acrescentando. Vamos colocando medir assim, água aos poucos, né? Vai colocando água aos poucos. Mas é difícil falar medida, né? Porque... Então, já foi 2 copos de água fria, 2 copos de cano de água fria, 2 copos de água fervendo. E agora a gente tá colocando esse aqui, 1 copo e meio, né? 1 copo e meio, é. Vai dar mais 1 copo e meio de água fria, mais ou menos. Acho que vai mais. Mas 1 copo e meio não vai dar ainda para dar. Então vai ser 2 também. É. Será que já dá para pôr a mão? Já aguenta? Aguenta. Aguenta, agora aguenta. Agora então vamos com a mão assim, ó, com a mão. Vai assim? É. Nossa, parece que até o cheiro tá diferente. É outra coisa, né, Angelina? Tá com professora, né, Chico? Tá com professora. Não é? Né? Tá com cheiro de Minas Gerais. É, tá com cheiro de Minas, Chico. Vai precisar, assim, de mais um pouquinho de água, tá bem durinho. Uhum. Daí você digita e... Daí eu corto os pedaços tudo do filme e faço bonitinho. Daí digita também, põe a receitinha. Digita. Ah, sim, coloca a receita para as pessoas verem. Quando não é muito complicada, porque tem umas que é meio complicada, né? Aí eu só mostro a imagem. Vamos ver aqui, assim não vai sair, não. Parece. O negócio é não rachar, Chico. Por que que a minha rachou? É, o problema foi rachar aquela vez, né? Não, o problema foi rachar. Rachou tudo. Ai, que nervoso que me deu, que eu peguei tudo. Ela disse que tinha jeito de consertar. Tinha? Gente, não foi óleo aí. Você botou óleo na sua... Então, isso não, e a senhora não põe óleo, dona Ana? Põe. Um pouquinho agora. Só agora que vai um pouco. É. Sabe quanto que ela botou? Acho que ela botou 1 xícara de óleo aí. Aquelas de café, não foi, não? Foi. Então. Alexandrina, um pouquinho. Tá parecido com aquela outra que você fez, Alexandrina? Ó, tá. Pior que tá, Chico. Mas por que que rachou? Aí, ó, ela tá bem molhada. Tá bem molhada. Porque era pouco. O polvilho. Tá vendo? Pode ser. Pode ser. Vamos ver agora no mão se. Se a gente. Mas cadê o seu óleo? Agora que eu gosto de pôr um pouquinho de óleo. Agora que vai o óleozinho. Põe um fio de óleo. Mas aí o óleo a senhora vai colocando à medida que vai fazendo, quando começar a secar ou não? Não, quando seca a senhora... Dá um sovadinho. Aí daí é um fio de óleo, assim, ó. Qualquer coisa. É um fio de óleo mesmo. Agora pode mexer? É. Quando uma receita não dá certo, você errou, você pode transformar ela e fazer em outra coisa com ela. Então, mas a gente tentou. Que fica até mais gostoso. É, a gente tentou e não deu certo, vamos ver. Aí ele abria aí com... Como é que é? Que é? Ele abria com o prato. Com o prato. O prato, é. É, ele abria com o prato. O dela não. Mas se você sabe, se quiser abrir com a senhora abre com a mão assim? Eu particularmente não gosto do prato. Ah, é? Por quê? Porque fica muito fina a massa. Ah, a senhora gosta de grossa. E a minha irmã, né, esses dias eu fui pra Minas, e a minha irmã quis fazer pastel. Aí ela falou, mas a sua massa fica muito grossa. Ah, eu gosto nessa posição aqui. Assim. Ah, tá igual? Não, aquela lá tava mais fina. Essa aí tá mais grossa mesmo. Eu gosto assim. Porque dá mais sustância. Vai comer papel? Olha aí. Agora vamos uma coisa de novo, porque eu vou aprontar a carne. Ela pegou jeito, pegou? Pegou. Bom, então essa é a massa pro pastel. Agora enrola com põe um pano molhado aqui em cima. Não precisa? Agora você vai... Eu vou aprontar a carne. Alexandrina, então você vai temperar eu sua carne. Eu vou temperar a carne. Bom, o processo de temperar a carne é... É,
Porque você tá botando um pouquinho de sal com alho? É, sal com alho. Enquanto eu corto o tempero, ela vai refogando aqui. Depois eu ponho o tempero. Tá. O seu tempero, o que que é? Tomate, pimentão? Tomate, pimentão, cheiro verde. Cheiro verde, é pimenta do reino. Pimenta do reino. Tempero baiano e colorau. E colorau. Mais alguma coisa ou não? Não. Não pode, eu não ponho água, que é pra ela não ficar com caldo. Sim, senhora. Ah, ela vai botar mais óleo aqui, ó. Vamos filmar, botar mais óleo. Só um pouquinho, porque vai esperar um pouco. Ah, então, por causa que vai esperar. Isso que eu tava pensando. É. Como não vai usar agora, então você bota óleo pra garantir aí. É. Deixa aqui. Ô, dona, uma pergunta. Lá na roça, em Minas, antigamente, vocês fritavam as coisas com gordura de porco? Quando na minha época de criança, sim, não existia óleo, esses óleos de soja, de milho, nada disso, né? De milho. Aí era só gordura de porco mesmo. Uh-huh. O meu pai criava muitos porcos. Ele tinha época que ele matava um porcão imenso, assim, gordão, desse tamanho, um por semana. Era só gordura de porco. Uhum. E graças a Deus cresceu todo mundo saudável. Depois de adulto, cada um foi pro seu canto, começou a comer esses óleos, comida industrializada. E ficamos doentes, né? Apareceu diabetes, pressão alta. Uhum. Mas a minha pergunta era a seguinte: esse pastel pode ser frito na gordura de porco? Era só na gordura de porco. Era na gordura de porco, né? E não existia esse óleo. Não existia, vocês viram? A minha mãe fazia esse pastel. Ela ficava tão saboroso. Pastel, bolinho de fubá, né? Uhum. Fazia de manhã os bolinhos de fubá. Aí, daí tinha. Meu pai tinha indústria de polvilho. Ah, é? Então, na indústria, por causa da indústria de polvilho, aí tinha igual aquele ali do fundo do quintal, você conhece, né? O quê? A fornalha. A fornalha, tá, sim. Aí, daí a gente fazia quase todo dia biscoito de polvilho. Quase todo dia? Pra poder dar garantia pro povo, esse polvilho que tá sendo embalado, deu essa... Biscoito esse bom, biscoito, desse jeito. Ah, tá. Posição, era pra mostrar como que o polvilho era, daquela leva de polvilho saiu, né? Pra garantir que ia crescer o biscoito, ia dar um biscoito gostoso. Mas fazia o biscoito, menino do céu. A gente rolava eles pequenininhos assim. Não, nem tanto. O biscoito. Vamos supor, nessa posição aqui, uh-huh, eles ficavam assim. Ah, ele crescia muito. Hoje em dia não fica. Que a gente compra, não. Ela sabe fazer biscoito com vidro. Sim. E pão de queijo a senhora faz? Não. Ah, gente. Não, mas já fazia antigamente? A minha mãe fazia, né? Da época da minha mãe, ela gostava porque da fábrica. Ela fazia bastante coisa com polvilho, né? Fazia brevidade, fazia o... Fazia brevidade com polvilho? É, não era com o do milho, não, fazia, né? Com maisena. Não, com polvilho. Com polvilho. É. Fazia o sequilo, fazia brevidade, fazia o biscoito. Fazia... Não tinha nada de pão, de queijo, né? Mas ela fazia, uns bolinhos lá, assim, assava, que era quase tipo do pão de queijo, pão né? De queijo. Legal. Alexandrina, eu tô vendo a carne aqui, cozinhar, e a batata? A batata já não tá bom, mas... Peraí que a batata eu vou ver. Acho que tá. Eu quero saber se você botou óleo na carne ou não. Coloquei. Colocou, né? Não, só pra saber, pra falar depois coloquei na receita. Coloquei um pouquinho. Ah, não esqueci uma cebola também, né? É. Coloquei cheiro verde. Sim. Já tô pondo assim que é pra adiantar. Cheiro coloquei verde, já cheiro foi. Verde, já foi. E agora eu vou pôr a cebola. Tá, eu não vou filmar direitinho não, porque o mais importante aqui é a massa do pastel, né? É. Temperar uma carne, isso todo mundo sabe, né? É. Pelo amor de Deus, se a pessoa não souber também. Tem gente que não sabe temperar não. Tem gente que não sabe, tô brincando, não, gente. Tem gente que olha não sabe. Olha pra lá quem vem aí, pelo olha quem chegou. Olha quem chegou. Pelado, olha quem chegou. O Zé Folia. Papai que eu me gosto de sair do Ah.
Zé Folia. Mas a massinha de pastel, ela pode ser recheada com várias coisas, né? Não é? A minha mãe, como na época lá, só existia queijo, banana, a gente fazia de queijo e banana, carne moída. Ah, mas então tinha outros sabores também. Carne e batata e... Fazia de queijo, fazia com banana. Mas de espinafre, assim, taioba vocês não faziam, não? Isso a gente não chegou a fazer, não. Mas taioba vocês comiam? Serralha? E bredo, comia? Tinha os pés lá, imenso na hora. De taioba? É. Tá saindo a carne, Alexandre? Tá saindo a carne, Chico. Daqui a pouco o pastel já vai sair. Nossa, que rápido. Com duas cozinheiras é muito mais rápido, pois né? Pois é, né? É. Ô, dona Ana, e pra fritar o pastel, é com óleo bem quente ou com óleo quente só? Não pode ser em óleo quente, não. Não? Por causa do polvilho... Ele pode espirrar. Ele pode estourar. Então, o correto é colocar, deixar mornar, né? Sim. Não é tão frio, deixa mornar. Não pode deixar ele lá esquecido no fogão. Tem que ficar jogando óleo em cima. Tem que ficar ali e prestar atenção. Ficar cuidando ele ali. Cuidando. Ah, legal. Não pode deixar ele abandonado, não. A Alexandrina está fazendo uma técnica diferente para fazer pastel. Como fazer o pastel, faz a bolinha. Faz a bolinha. Aí coloca em cima do plástico. Dentro do plástico, né? É. Dentro do plástico. E aqui, ó. E agora o amassa com o prato. É. Aqui. Esse aí a dona Ana não gosta porque fica muito fina a massa, né? Não, mas essa daqui não ficou muito, não. É, depende do tanto que aperta, né, também. Eu acho que sim, Aí é só fechar. Pô, até agora não teve que botar mais água na massa, não, né? Não. Ela tá perfeita. Perfeito. Oh, com um professor bom aqui. Nossa, menina. Outra coisa, hein? Pois é, né, menina? Nós sofrendo aqui. A gente sofreu naquele dia. Eu joguei tudo um vídeo fora por causa disso, dona Ana. Ah, é? É, porque deu tudo errado. Eu falei assim, ah, não vou ficar mostrando coisa que deu errado, né? Não, não pode. Assim acaba com o filme da gente. Acaba, queima o nosso filme. Queima o nosso filme. Nossa. Não é Kodak, né? Pode queimar. Agora não existe mais, né? Antigamente queimava o filme. Queimava, né? Agora é cartão. Cartão queima também? Não. Não queima. Só se você for muito feia. Maria. Até agora nunca queimou o meu, quer dizer que eu só filmei gente bonita. Oh, mas e... Ai, Deus do céu. Tá feliz, Alexandrina? Eu tô. Hoje eu tô, a fumadinha tá aqui. Deu certo, deu, né? Certo. Ah, menina. Isso aqui tá ótimo. Olha, moçada, hoje nós fizemos o pastel de massa de farinha de milho recheado com carne moída e batata. Culpa da dona Ana, que veio ensinar pra nós a receita que ela sabe da mãe dela e da avó dela, né? Então nós vamos primeiro experimentar. Ah, antes de experimentar, a gente tem que falar uma coisa que ela lembrou assim no fim. Na hora de fritar esse pastel, tem que ser com um óleo não muito quente. Tá? O óleo só pode estar quente. Por quê? Por causa do polvilho, que ele pode espirrar. Então, para não espirrar, o óleo não pode estar muito quente e a massa tem que esperar uma meia hora depois de feita, antes de começar a enrolar para ir pro forno, pro óleo. Tá bom, gente? Tá. Então vamos experimentar agora. Que você já falou. A cara tá linda, falei demais, né? Tá linda. Vamos comer, vamos comer. Pega aí, dona. Pera aí, ó.
Vou dizer, olha, daqui também. Vamos falar. Aline, a sua mãe está aqui fazendo pastel, a comadre Diana. Foi maravilhoso o dia, a tarde que ela veio para cá. Olha que lindo. Aline, Ariane e André, assista o vídeo que vocês vão adorar. Olha o que a sua mãe fez. Ela é maravilhosa, como esse pastel. Oh, como que ficou, olha dela. Bota lá perto ali, ó. Perto da lente, que aí dá pra ver, ó. Aí, não, oh, da lente aqui. Ali. Aí, ó. É. Maravilhoso, ó. Nossa, Chico, olha. Tá quente. Gente, é muito bom. Tem gosto de roça, de interior e de coisa que quem sabe fazer, viu? É muito bom. Não, você não aprendeu agora? Agora eu aprendi, gente. Tem gosto do bairro dos Barbosa? Tem gosto do bairro dos Barbosa. Tem gosto do bairro dos Barbosa. Gente, é muito bom. Tá bom, Dona Ana, tá maravilhoso. Muito gostoso. A gente come com a pimentinha. Ah, pimentinha que vai bem. Você quer? Não, agora não, porque tá muito calor, gente. Tá muito quente também. Mas tá uma delícia. Pode ser com uma gotinha de limão dentro. De limão, com vinho. Uma cervejinha gelada, uma né? Cervejinha. Uma limonada. Olha a massa. Ó, parabéns, Dona Ana. Muito obrigado, senhora, por compartilhar. Eu tenho certeza que muita gente vai fazer isso aqui. Porque, a bem dizer, não é difícil, né? Não é. A pessoa só tem que seguir o passo a passo pra fazer, pra ficar direitinho. E colocar muito amor e carinho, que tudo depende. Ela fez até carinho no pastel na hora que estava amassando, gente. O seu Pedro fazia esse pastel e ele tinha um bar aqui do lado, gente. Aí ele saía distribuindo. A cada um ele dava um pastel para experimentar o pastel que ele fazia. Seu Pedro, ele era maravilhoso. Obrigado, seu Pedro. Sei que onde você estiver, obrigado, tá no irmão. Céu. Obrigado, seu Pedro. Quer dar abraço pra alguém, Alexandrina? Mas... Vamos lá. É Olivia de Santos. Um abraço pra Olivia de Santos, que ela ligou hoje de manhã. Nossa, foi lindo as palavras que ela falou comigo. Obrigada, Olivia. Um abraço pra você. Só esse? E um abraço pra Aline, um abraço pra Ariane, um abraço pro André. Assistam os meus vídeos que vocês vão adorar. A sua mãe também está aqui hoje fazendo pastel, a comadre Diana. Tá lindo, foi muito gostoso a tarde que ela passou aqui comigo. Comadre Diana, a senhora volte sempre, que a gente vai adorar. Se a senhora quiser vir aqui fazer o biscoito de polvilho, a gente não erra na unha, viu? Não, a gente vai. Tá gostoso. Gente, vou dar meus abraços então. Agora. Ana Lúcia e Gustavo de Itaúna, Minas Gerais. Um abraço. Conceição de São Paulo. Um abraço. Anair de Gravataí, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Gustavo Lobo de Brasília. Um abraço. A Irene de São Paulo. Um abraço. E Joaquim e Benedita da Borda da Mata, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço nosso. Um abraço nosso, é isso mesmo. Um abraço nosso. Valeu, gente. Obrigado, até a próxima. Valeu. Ah, e quem quiser contribuir com a casa da Alexandrina, nós vamos botar os dados no fim do vídeo aqui. Tá bom, gente? Obrigado. Até a próxima. Um abraço pra Ana, pra Davide. Pra todos. Amanhã eu mando mais, gente, que amanhã a gente vai fazer mais vídeo. Amanhã vai ser tem muito. Educação? Educação. Obrigado. Ai, ai. Obrigado, Dona Ana. Nossa. Valeu, viu?